Para você que quer comprar qualquer coisa pela internet, sempre com o menor preço, instale nossa extensão no Google Chrome. Ele sempre vai mostrar quais as lojas estão mais baratas, os melhores cupons, compara preços na hora e te avisa quando um produto chega no valor que você quer. Instale a extensão e pague sempre mais barato. Fala galera, vocês estão bonzinhos aí, meus filhos? E realmente agora é oficial, saiu um smartphone que andei estudando a proposta dele e ele pode sim trazer uma cara nova para a LG. Um novo rumo, quem sabe a LG se reergue a partir dessa proposta. Não que seja esse smartphone, puta, é esse smartphone, mas a proposta dele eu achei bem interessante da forma que a LG tá pensando. Foi oficializado o novo LG Velvet, ou Velvet. Ele está sendo homologado no Brasil, foi lançado agora na Coreia, mas já está sendo homologado no Brasil. No final vamos falar sobre preço. É um aparelho realmente que eu achei muito, muito bonito, uma proposta realmente diferente. Lembra um Sony, não sei, ele tem umas características de Sony ali, não sei o porquê, mas quando eu vi ele de costas assim, eu falei, meu, parece um Sony. Isso é o que a Sony faria. Vieram com muitas cores legais, mas a proposta deles é exatamente se diferenciar um pouquinho no design. Não tanto no design, porque ele é retangular. É difícil diferenciar. Eu acho que ele tentou ser mais chique. Tanto que Velvet significa algo mais aveludado, sabe? Mais macio, veludo mesmo. Apesar de ele não ter nenhuma textura veluda no aparelho, mas eu acho que é o que eles quiseram passar, é algo mais delicado, sabe? Mais aconchegante. E galera, se inscreva no canal, vai na opção aí embaixo inscrever-se. Se inscreva no canal, estamos com vídeo quase todos os dias aí, muitos vídeos de dicas legais, então se inscreva no canal. E vamos falar aqui todas as características dele. Tem uma tela 6.8 polegadas OLED, com as laterais ali curvadas numa nova identidade visual, totalmente inspirada em gotas d'água. Podem dar uma olhada aí na câmera que essas lentes saltadas que lembram gotículas. Essa é exatamente a proposta que eles quiseram passar. No processador tem Snapdragon 765G, que é totalmente voltado à parte gráfica, que vai rodar todos os jogos pesados que existem. Não é um smartphone top de linha, na verdade é um top com downgrade ali. Vai rodar tudo que existe ele vai rodar. Bluetooth 5.1 já, 8 GB de RAM, 128 de armazenamento interno com expansão para cartão de memória até 2 TB. Bateria 4.300 mAh, recarga com fio normal é 30 watts, poderia ser mais, né? Mas apesar que ele é um intermediário premium, não é um top. E uma recarga sem fio, recarga wireless de 10 watts. É aquilo, já tem aparelho com recarga wireless bem maiores, mas a proposta dele não é ser o top. Ele é compatível com o dual screen da LG, o novo aparelho da LG que você fecha ele, enfim, já fizemos vídeo. Já viu esse aparelho? Que você abre ele, gira em 360, enfim, duas telas da LG. Top isso aqui. Fizemos um vídeo dele, tá aqui ó, no card. Ou vamos deixar aí abaixo na descrição. É um aparelho muito, muito interessante. Já vem com 5G, tem as cores ali, branco, cinza, verde, laranja. Parece aqueles sorvetes mistos que a gente... Como que era o nome daquele sorvete? Mini saia. Eu achei uma cor muito bonita. Tem certificação IP68, então pode ficar submerso em água e aguenta poeira também, e o som é estéreo. Vamos nas especificações da câmera dela, que elas são câmeras bem interessantes e bonitas. Ele tem um conjunto de três câmeras, 48 megapixels 1.8, uma outra de 8 megapixels 2.2, que é 120 graus, ela é um ângulo muito, muito aberto, ultra angular, e uma de 5 megapixels para profundidade de campo apenas. Sabe quando vocês tiram foto e desfoca o fundo, ela ajuda nessa distância entre o primeiro plano e o segundo. Então é bem interessante. Na câmera frontal, 16 megapixels, abertura 1.9. Uma coisa que é forte na LG é a gravação de vídeo. Tomara que já venha com o modo Pro em gravação de vídeo, que todos os tops da LG. A LG foi a única empresa que manteve isso, essa função, em todos os modelos tops. E parece que nessa está integrada. Hoje nos tops da Samsung, no caso, voltaram, no caso do S20, tem essa função. iPhone não existe essa função, não sei o porquê, mas é uma função que eu gosto muito nos smartphones da LG. E a câmera realmente ficou muito bonita ali. É o câmera como eles chamam de gota de água e elipse simétrica. E na sua traseira também temos o flash. Para gravar vídeo tem o modo autofocus, que separa os ajustes de ruído de fundo. Tipo, ele tem mais microfones que captam, ele entende qual que está mais perto e qual que está mais longe, ou mais longe está ruído. Tenta eliminar aquilo e deixa os microfones mais próximos da sua voz, da sua boca, para registrar as vozes com mais clareza e tentar diminuir o ruído de vento. Tem um modo também ASMR, para quem não sabe, é quando as pessoas falam assim, ó, bem bonitinho, bem não sei o quê. Sabe se, sei lá, tem gente que curte, eu às vezes eu gosto, mas enfim. Os microfones dele aumentam a sensibilidade para você poder gravar vídeo dessa forma. Você consegue ouvir com qualquer fone, mas quem tem fone 360 aí já dá uma experiência melhor e você consegue gravar isso com ele. Parece que ele vai sair com preço de US$ 740, é aquilo. É um intermediário premium, o processamento dele vai rodar tudo, não é top de linha, mas é muito, muito bom. Vai rodar tudo por um bom tempo. As câmeras devem ser muito boas, pelas especificações dela ali. Mas o porquê eu achei que pode ser a
bota por cima da LG, porque ela voltou a se preocupar com os intermediários, ainda mais os intermediários premium que ficam na linha entre o intermediário e o top de linha. Faz tempo que a LG não investe com um aparelho nesse esquema, tipo, ó, estamos chegando bem forte. E essa mudança de design totalmente, ela mudou totalmente os pequenos nuances ali no design. Eu acho que isso vai vir para a linha do LG G9, a top, que realmente eu achei um aparelho realmente bem bonito. E pelas características da câmera, eu acho que o G9, o top, vai ser totalmente voltado à foto, à gravação de vídeo, que a LG sempre fez isso muito bem, mas sempre ficou um pouquinho atrás em alguns nuances da Samsung e da Apple, no caso. E com esse lançamento a gente vê que ela está dando uma atenção maior a isso e que, quem sabe no G9, vem um aparelho realmente sensacional ali para bater de frente a frente. Vamos ver só o preço aí, LG. Então, quando lançar os tops, tenta lançar no mesmo período do pessoal, da Samsung e da Apple, com preço um pouquinho abaixo para a galera poder fazer essa opção. Eu sei que tem um lance de posicionamento, eu sei tudo que a LG pensa, temos que nos posicionar, nananana, mas tem um lance de vendas, enfim, quem sou eu para falar também, né? Só uma observação. Coloque aí nos comentários o que você achou desse smartphone. Tá vendo aqui, ó, essa bolinha? Clica aqui agora, na tela mesmo, pode tocar aí na tela. Tá vendo, ó, clicou? Então se inscreva no canal, a gente já vai, valeu!